Olá pessoal, essa aqui são, né, as pranchas geradas pelo CIPCAD, tá? Então assim, você repara que não teve uma organização prévia, né? Eu não organizei, então gerou muita prancha, tem muito espaço vazio, então poderia ajeitando isso aí no próprio DWG, tá? Então, tem identificação aqui da versão de teste, né, do CIP. Não é uma versão profissional. Dá para ver aqui que gerou a planta de fundação, tá? Sempre tem um detalhamento aqui, ó, detalhamento fundação, o concreto, o aço utilizado e a escala, tá? Então tem aqui a planta de fundação, repetiu algumas plantas aqui, né? Eu posso estar vindo aqui excluindo elas, tá? Então vou excluir aqui manualmente, né? Essa aqui também é a planta de armadura longitudinal das fundação, então vai ter o detalhamento aqui das fundações, ó. E a malha de aço que vai embaixo, né? 10 barras de 12,5 com 21 de espaçamento, tá? A altura de 65 para essa fundação. E aí eu tenho um pilar de arranque aqui também, né? Então, como é que é feito esse arranque dela? Aqui eu tenho a planta de locação dos pilares, tá vendo aqueles eixos que a gente criou? A, B, C. E aí eu tenho também o eixo 1, 2. É interessante mostrar aqui que a gente tinha definido a escala como a escala padrão era 1 para 20, né? Aqui a gente tinha que ter configurado, botou 1 para 50, as tabelas entrou uma dentro da outra aqui, né? Então você verifica que às vezes é interessante eu manter na escala, né, essa deslocação para não ter esses problemas, né? Mas aí você pode estar editando isso aqui no próprio AutoCAD, tá? Não tem problema. Então, com relação às fundações, né, o programa ele detalha bem, com questão até de dos pilares também aqui. Você pode fazer uma planta de locação desses pilares, né? Então é um trabalho mais de você estar realizando aí manualmente, tá? Essas linhas aqui é que não existe lá, já nem gosto de colocar, entendeu? Então é bom você tirar. Então na planta de forma aqui você vai ver que vai vir detalhado viga 101, tá? 20, base de 20, altura de 40, então ela especifica isso, tá? Depois, para cada pavimento, né, eu vou ter essa planta de forma. Então, aqui, térreo, né? Eu tenho essa situação. Então no térreo não tem armadura, né? Não tem laje. Aqui já no primeiro pavimento eu vou ter no térreo, né? Não tenho armadura, né? Aí eu já tenho armadura negativa, tá? Armadura, essa aqui eu acho que é armadura transversal, não é detalhamento de fundação. Aí eu tenho a armadura negativa pro outro lado, tá? Eu poderia ter essa planta mesclada com essa planta, poderia, tá? Mas faz separado para você não ter esse cruzamento aqui dessas linhas, tá? Você verifica que as armaduras negativas aqui, ela entra bem, tá? Na outra laje, tá? Não segue aquele parâmetro que
que a gente tem, né? Que não é passar da metade da laje menor, né? Mas tá bem detalhado, né? Então aqui é a armadura positiva, né? E no caso aqui essa construtiva da laje em balanço. E nessa direção, né? Então normalmente o que a gente tem no nosso projeto no convencional é a união, tá? Dessas duas armaduras aqui, né? Positivas e as negativas também, né? Então elas são representadas assim, né? Numa planta só. Aí eu tenho que ter o cuidado de movimentar isso aqui, né? Para não ficar uma sobre a outra, tá? Uma especificação sobre a outra. Posso fazer assim? Pode, tá? Eu até indico, fica menos prancha, tá? Então você pode estar fazendo dessa forma. E aí tem todos os pavimentos, segundo pavimento, terceiro, quarto, né, que vão se repetir. E aí eu tenho o acesso, eu tenho a caixa d'água, né? Na caixa d'água eu só tenho essa laje, ó, L1, altura de 10, que vai estar detalhada aqui, ó. Eu vou ter uma armadura aqui superficial, né? Na borda. Aqui eu vou ter uma abertura, né? Não registrou essa. Ah, não, aqui é a caixa d'água, né? Não tem abertura. É na cobertura que eu vou ter abertura. Então tá abertura aqui, a laje é de 10, teve um rebaixo de 20. Então aqui tá a exemplificação aqui da cobertura, tá? Não deu para fazer aquele detalhe em concreto armado, né? Mas eu posso estar executando em concreto simples, aquele dentinho, né? Para subir aqui em volta da porta, tá? E aqui, ó, tá o comprimento das armaduras e a distância aqui onde elas estão. Então, tem aqui o detalhamento da ancoragem aqui da viga nesse ponto. E também das armaduras negativas aí, mas que são construtivas, né? Então tem todo esse detalhamento. Na parte das vigas, eu vou ter o eixo, né? O pilar que ela tá. E essa viga ela vai se repetir, né? Ela vale para V 126, C 124, 118, 116. Então ela vai ter aí duas barras de 10 com comprimento de 7 e 50, tá? Essa barra aqui. Entre elas eu vou ter esses estribos, tá? Que são esses aqui, ó. Vou ter três estribos com diâmetro, tá? De 5 milímetros, com espaçamento de 23, ok? Então esse é o detalhamento das vigas, tá? Cada viga aqui, ó, se você reparar, tem o resumo do aço, tá? Que é utilizado os diâmetros, comprimentos e o peso mais 10%, que é a perda considerada lá no orçamento. Soma tudo, eu tenho um total do peso de aço, isso aqui que eu vou utilizar para fazer o orçamento, tá? Aí eu tenho para cada elemento estrutural, tá? O interessante é que o programa ele dá um resumozinho de cada elemento, né? Tipo, para V1 eu tenho essas dobras, né? Com essas dimensão e o total de peso, né? Tá? Que vai ser somado, né? De CA60 e de CA50. Então tem um resumo bem descrito ali, né? Então tem um detalhamento de todas as vigas. Não havia necessidade, né? Isso aqui poderia muito bem abrir espaço para colocar mais detalhamentos nessa prancha, tá?
eu posso vir e editar e deixar mais apertado esses detalhamentos, não tem problema nenhum, tá? Poderia vir aqui e movimentar isso para cá, de tal forma a otimizar o meu projeto, tá? Então pega esse quadro, jogo para cá, organizo ele aqui, deixo a área do carimbo aqui e vou estar fazendo essa organização. Pode ser feita no próprio CIPCAD ou pode ser feito no AutoCAD. Aí vai depender do software que você tiver mais familiarizado em fazer essas alterações, tá? Então, tenho também aqui os detalhamentos dos arranques, tá? Das fundações. Então, tem aqui o número de barras de aço, né? De 12,5 as barras de aço. As barras de aço em pilar, elas começam com 10 milímetros. E aqui eu tenho detalhamento dos pilares aqui embaixo. É tudo meio que aleatório, né? Eu poderia estar alinhando eles e tudo mais. Então, nos pilares também, ele coloca meio em negrito aqui onde tenho a viga, né? Porque onde eu tenho a viga aqui, eu não vou ter estribo na viga, tá? Só vou ter estribo no pilar. Então, a única coisa que entra aqui da viga são as barras de aço longitudinal. Então, aqui, ó. 6 barras de 12, né, com comprimento de 4 metros, que ele vai dar também um arranque. Eu tenho uma taxa de aço máxima nessas emendas, tá? Então ele dá o exemplo aqui, né, da planta de forro, a forma, o quanto, o comprimento, cobrimento é de 2,5 cm, né? Nas vigas são 3, né? Então, isso vai depender da classe de agressividade mental. Então, ele detalha os estribos, a quantidade deles, né? Eu tenho 20 estribos de 6,3 com espaçamento de 15. Então, fica bem detalhado, tá? Outros programas como o Eberg, ele não coloca os estribos, tá? Nesse desenho das armaduras longitudinais. E deixa eu ver outra planta. A discada, né? A discada ele detalha o lance, né, com os patamar, e essa estrutura ela vai se repetir, tá? Então você vê aqui a ancoragem naquela viga que eu coloquei, aquela viga que eu movimentei, né? Ela é de 45 por 20. Então você tem essa ancoragem. Você faz esse transpasse aqui, ó. Você repara que a armadura de baixo ela vem por aqui e essa aqui ela vai para cima, tá? Ó, a do patamar aqui ela vai para cima, a que tá abaixo aqui ela vai para cima. Então tem esse detalhamento, tá? Ele tá aqui, ó, representado. E ele diz aqui quantas barras, ó. Eu vou colocar 13 barras dessa com um diâmetro de 8 centí de 8 milímetros com um espaçamento em 10 centímetros. Então eu vou fazer uma malha aqui de 10 centímetros, tá? Então também tem um resumo aqui, né, das dimensões, né? Um resumo também do carregamento. Então, ó, ele calculou o peso próprio, né? Deixa eu apagar essa hachura aqui. Ele calculou o peso próprio, o concreto na laje, o revestimento, o guarda-corpo e a sobrecarga, tá? Então, tem todos esses dados. E tem o cobrimento também aqui, de 3 centímetros. Então, você pode fazer essas alterações aqui manualmente. E pode deixar o seu projeto mais visível, né? Mais organizado. Você pode alterar pelo próprio AutoCAD, né? Então você pode estar fazendo
essas alterações conforme está lá na nossa apostila, certo? Então, até a próxima.